Os caras já fizeram um pequeno buraco aqui, mas comigo não funciona desse jeito não, rapaz. Nossa, aqui. Tem na escada, Léo. Tem na escada e tem na direita. Tem em todo canto. Simplesmente vai dar merda. Fazer aquele rush do macaco prego. Eu que sou Ash, não tô fazendo isso. Ai, toma, gostoso. Ai, que delícia. Que delícia, bem na cara. Ai, caralho, esse Pius, você tá foda, hein? Mentira da porra. Cai. Vem, fia, vem, vem, me ajuda, vagabunda. Isso, morreu? Morreu, matei. Nossa, cê é louco, mano. Boa, 06, patrão. Parece aspirante, velho. Eita, quebrou meu drone, filho. Foi, foi. Cachorro. Todo grosso. Tem que ser grosso. Tem que ser cavalo. Já marquei. A mira tá como? Tem um no corredorzinho. Nossa senhora! Nossa! Seria uma pena se fosse o refém. Esperar o pau no chão aparecer. Não dá muita cara. Ah, mano, eu tô voltando pra trás, cara. Vai tomar que no é cu. Essa... Olha lá, a minha Twitch. Ah, vai se foder, já me avistaram, mano. Mancado. Mano, eu tô agarrando na porta, cara. O cara não quer entrar. Olá. Ah, não. Das armadilhas da Frost aqui. Não, Léo, não dá. Porra, Léo, não dá. Calma, filho, calma. Eu tô aqui já no objetivo. O filho da puta tá aqui, mano. Ele deve tá perto do refém. Ah, passou. É o. Filho da puta. Vou tacar um drone lá pra encher o saco dele. Nossa! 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 Pega essa aqui, o viado! Mais cagado que isso, você não vai ver nada hoje. Nossa, você tá maluco, viado. Mano, não tem nada mais cagado que isso.